Oi, minhas arteiras, tudo bom? Meninas, hoje eu vou ensinar vocês a editar pelo celular, tá? Pelo PixArt. Então, abri aqui. Esse aplicativo também tem a opção de algumas coisas que é só pago, então alguns efeitos, algumas máscaras é só pago. Só que eu consigo editar e a foto fica muito boa somente no gratuito, tá? Mas se você quiser pagar também fica opcional. Então você clica aqui no mais, escolhe a foto, tá? Eu vou começar editando essa foto aqui, que é uma foto de um produto meu que eu fiz recentemente. Aí eu venho aqui em recortar para tirar essas partes que eu não quero que apareça. Eu já tenho vídeo no canal ensinando como eu faço para tirar minhas fotos. Eu mostrei tudo para vocês lá, tá? E ensinei editar pelo computador também. Não é nesse programa, tá? Um site online. Então, eu vou mexer aqui. Se eu quiser mexer no brilho, ó, mais brilho, menos brilho. Aqui eu vou deixar com bem pouquinho no 3, tá bom? Porque ela já tá uma foto bem boa, né? Aqui é o contraste, ó, das cores. Eu não recomendo deixar muito baixo, nem muito alto, que fica muito artificial, tá? Então, ó, o zero. Vou colocar aqui. Virou. Claridade, ó, eu sempre faço isso pra mim ver o que que tá mudando, tá vendo? Só que eu não uso muito esse porque fica muito artificial. Ó, saturação é o tom do verde, tá vendo? Eu também não gosto de alterar muito, se ficou bem, a foto ficou bem perfeita, eu não gosto de alterar muito. Matriz, você vai mudar a cor, ó. Então, geralmente a gente não mexe, tá? Realçar, ó. Mais e menos, eu não gosto muito de mexer nisso também. Sombra, também não mexo muito, depende da foto, você vai testando, tá? E a temperatura, ó, fica mais quente ou mais frio. Então, geralmente eu deixo um pouquinho mais quente, tá? Então, eu finalizei aqui a edição. Agora eu vou nesse embelezar. Detalhes, e aqui você pode deixar em 100 ou diminuir, tá? Você que sabe, eu gosto de deixar mais ou menos no 60 e pouco, ou no 50 mesmo, senão fica muito artificial. E agora eu vou passar o meu dedo, ó, você consegue aumentar a imagem para poder editar. E eu vou passar meu dedo somente no conjunto, ó, que eu quero que o destaque fique no conjunto. Deixa eu aumentar aqui, pra dar pra vocês verem, olha a diferença. Viram? Parece que estava tudo embaçado a foto, né? Mas não estava embaçado. E aí, quanto mais você passar a mão em cima, mais ele vai ficar dando esse efeito, tá? Ó. Então, aqui eu achei que ficou um pouquinho artificial. Eu vou fazer novamente. Que eu queria que desse para vocês verem mesmo, né? Ó. Então, ele cria camadas, tá? Quanto mais você passar a mão, mais forte fica o efeito. Eu vou fazer aqui do ladinho só para vocês terem uma ideia, ó. Olha a diferença. Tá vendo a diferença que dá? Olha, fica muito mais nítido a foto. Então é assim que eu gosto de mostrar os detalhinhos, tá? Dos meus produtos. Então, ó, ficou assim. Confirma. E agora vem aqui. É muito importante você colocar o nome do seu ateliê, tá? Porque, infelizmente, né? Tem muita artesã ainda que trabalha com foto alheia. Eu acho errado isso, né? Tem gente que não acha, mas. Aí você consegue aumentar a foto, ó, pra conseguir mexer certinho aqui. Aqui você diminui, aqui você vira, ó. Diminui. Se você aumentar a foto, você não pode diminuir tanto, tá? Porque a hora que você diminuir a foto, ele vai ficar minúsculo, ó. Eu só gosto mesmo pra poder posicionar certinho. Mas aí você deixa um pouquinho maior, mais ou menos assim, ó. Entende? Senão não adianta você colocar. Pra quem tem dúvida, Tulin Love é o nome da minha loja, tá?
Shopping é onde eu ensino e o Tooling Love é onde eu vendo meus produtos. Eu trabalho com artesanato, ensino para vocês, mas eu também vendo, tá? E aqui você consegue adicionar seu logotipo, adicionar foto. Aí você consegue escrever, né? Aqui nesses pincéis, ó. Muito legal esses pincéis, tá? Ó, tem de tudo que você quiser. Por isso. Virou. E aí você vai testando. Você consegue também aumentar e diminuir o tamanho. Eu gosto muito desse. Daí, clicando duas vezes, você consegue aumentar o tamanho e diminuir, tá? Aqui é a opacidade. O que é a opacidade? Ó, vou mostrar pra vocês. Opacidade em 100%, né? Agora eu vou diminuir, ó. Ela fica como se estivesse meio apagado, tá? Então, aí você que escolhe o jeito que você quer que deixe. Então, eu gosto que ela fica bem brilhante. Aumentar o tamanho pra vocês verem. Ó, normalmente eu gosto de colocar assim em volta do produto, dá um charme. E esse daqui também eu gosto bastante, olha, mas assim, tá vendo? Mas aí tem de todo tipo, e você consegue também pesquisar, ó, pesquisa. Aí já tem esses aqui. Ah, que legal, bastante já. Esses que tem uma coroinha, ó, é os pago. Os que não tem essa coroinha é tudo grátis, ó, pra você. Tá vendo? Então, aqui, você consegue vir aqui, ó, descubra. Tá vendo, ó, flor, por exemplo. Vem todo tipo de florzinha, você vai escolher o que você quer. Ó. E aí, você coloca lá. Por essa é só pra vocês verem, tá? Ó, mesma coisa, consegue diminuir aqui, tá? E aí você consegue procurar o que você quiser aqui, ó. Você digita e vai achar, ó, Halloween. Aí já vem as coisinhas. É muito legal esse aplicativo. Vamos voltar, né? Eu vou ver. Apertar aqui descartar, porque eu coloquei um monte de coisa em cima do produto, né? Então, ó, aí pra você salvar, é só você fazer assim. Pera aí, primeiro eu vou ajustar aqui, ó, tá vendo? Você consegue pôr borda, é tipo uma borda, né? E eu gosto desse efeito aqui, ó. Tá vendo? Aí você consegue controlar o tanto que você quer que ele fica desse jeito aqui, né? E aí é só salvar, você vem nessa setinha, salvar, salvar. Prontinho, tá salvo na sua galeria, tá? Então, meninas, ó, eu vou editar aqui, eu vou adicionar a foto que eu acabei de editar. Que é essa. Eu vou cortar só pra ficar melhor. Eu vou cortar só pra ficar melhor, ó, pra vocês verem a diferença, ó. Tá vendo os detalhes do laço, ó? A diferença. Espero que esteja dando pra vocês verem. Aqui também, olha a diferença. Então é isso, meninas. Pra vocês assistirem o vídeo onde eu ensino como que eu tiro a minha foto, tá? Você clica aqui no card que vai estar aparecendo pra vocês. E se você tiver alguma dúvida sobre o aplicativo, você pode me enviar mensagem também lá no nosso Instagram, no direct, que eu tento ajudar vocês, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever no nosso canal, deixar o seu like e até o próximo vídeo.